Marinheiro, amador ou pescador, as leves embarcações de porte foram feitas para vocês. Visitem-nos atrás de filhas e filhos. Oh!
Veja, as sanções e demonstrações não bastam, Sam. Precisamos agir. Estou falando de mais do que uma carta cheia de palavras duras. Simpatizo com suas frustrações, cavaleiros. Mas com certeza vocês podem entender minha relutância em cutucar o respeito. Os monarquistas ferroam, não importa o que façamos. Vamos fazer valer a pena. Ah, Connor. Olá de novo. O que o traz a Boston? Você. Com licença, amigos. Obrigado. Aquela conversa estava prestes a ficar desagradável. Agora, o que posso fazer por você? Esperava que você pudesse me ajudar a localizar William Johnson. Mas é claro. Estou indo encontrar alguns homens que poderão ajudar. Por que você não vem comigo? É bom ver pessoas finalmente se posicionando contra a injustiça. Diz o homem que possui um escravo. Quem? Surrey? Eu pratico o que prego, meu amigo. Ela não é uma escrava, mas uma mulher livre, pelo menos no papel. As mentes dos homens não mudam tão facilmente. É uma tragédia que, com todo o nosso progresso, ainda nos prendamos a tal barbárie. Então proteste contra isso. Precisamos nos concentrar em defender os nossos direitos. Quando terminarmos, poderemos enfrentar outros assuntos. Você fala como se sua condição fosse igual à dos escravos. Não é. Diga isso ao meu vizinho que foi obrigado a hospedar tropas britânicas. Ou ao meu amigo, cuja loja foi fechada porque ele irritou a coroa. As pessoas daqui não são mais livres do que Surrey. Você apresenta desculpas em vez de soluções. Todas as pessoas deveriam ser iguais. E não em turnos. Será por turno ou nada será. Devemos ceder, Connor. Por mais doloroso que possa ser. Tente solucionar todos os problemas do mundo ao mesmo tempo e acabará não resolvendo nenhum. Sendo melhor em armas de fogo, você precisa de um lugar mais conveniente. Murray. Ei! Essa casa é minha! Não importa o que vocês, coletores de impostos, ladrões, digam! Se os idiotas do parlamento querem minha propriedade, diga a eles para cruzarem o oceano e virem tomar! Isso não está aberto para discussão. Abra essa porta agora ou estes homens vão botar lá abaixo! Ah! Porcaria! Vamos entrar! Eu acho que essa prova é mais do que o suficiente, Connor. Continue. Vou encontrá-lo em nosso destino. Uma mãozinha cairia bem. Isso é tudo que podem fazer? Uma mãozinha cairia bem. Não podem tomar o tempo de você! Justiça pra variar. Eu desafio o governador a mandar mais. Você está bem? Eu tô bem. Não é a minha primeira dança. Apesar de todos os seus dentes e garras, eles lutam como filhotes. Obrigado, meu amigo. Eu poderia lhe pagar uma cerveja, mas me espero em outro lugar. Yep.
seu vizinho danificou. Connor, quero que conheça alguns amigos que pensam como nós. O dono desse belo estabelecimento, William Molyneux, e o gerente e chefe de seu mais novo empreendimento, Stephanie Chapeau. Ah, Connor e eu nos divertimos com alguns britânicos coletores de impostos lá de fora da minha casa. Os coletores estão cada vez mais corajosos e rigorosos. Algo que precisamos resolver, Samuel. Então nos deixe levantar uma bandeira. Algo que deixe as pessoas saber que não estamos sozinhas. O cais anda movimentado ultimamente. Piquetes estão impedindo o desembarque do chá inglês. Os olhos da cidade todos estão voltados para lá. Um cidadão de Boston querendo tomar chá é uma fera perigosa? William Johnson está contrabandeando o chá por fora dos navios. Um de seus homens tentou me vender isso. Uma amostra do que recusei, mas é daqueles navios. O selo não deixa enganar. Ele está cobrando o resgate de um rei. Deve estar ganhando muito dinheiro. Onde ele está agora? Eu nunca o encontrei. Posso perguntar por que você o procura, Connor? Ele tenta comprar as terras onde minha vila está situada, sem a permissão do meu povo. Não há dúvidas que a renda dessa operação de contrabando está financiando a aquisição. Um imposto sobre o chá é uma dádiva para os contrabandistas. Eu aposto que os mesmos homens que arrecadam os impostos vendem o chá. Um palco exige um espetáculo, e acho que conheço a peça. Connor, volte às drogas e cuide da destruição do chá. Se precisar de nós, volte para cá. Com licença. Ah, fala sério, amigo.
Que Deus me ajude! Ficaram todos loucos! Neste momento, milhares de quilos de chá estão no porão do Darth Mount. Milhares de libras tributadas a 3 pesos por libra. Cidadão, essa é uma quantia enorme de dinheiro. Tem o direito de nos exigir. Stefano, o que foi? Onde está a Senhora Adams? Quem se importa? Eu fui roubado! Esses canalhas vão me pagar! Aonde você vai? Conseguir de volta o que é meu por direito! Alguns casacos vermelhos patéticos esperando por uma surra. Onde está o seu rosto da cor do seu casaco, Drácula? Aqueles cretinos sujos tiraram meu pai de mim no Canadá. E agora tiram minha propriedade em Boston. Já chega! Stephanie, por favor, pare e me escute. Eu já ouvi demais. Eles entram na minha casa e levam as minhas coisas. Terei minha vingança. O homem responsável por isso pagará. Seus amigos pagarão. Fui gentil por tempo demais. Eles verão a minha fúria. Você quer brigar, inglês? Vou dar o que você quer.
importa onde eu vá. Eles me expulsaram da minha casa e eu vim pra cá. Agora eles querem tomar a minha casa nova. Há uma maneira de lutar contra essa injustiça, mas essa não é ela. Vou deixar o seu rosto da cor do seu casaco, crápula! Destruído? Seu vira-lata estúpido! Eu suponho que queira que eu diga ao Johnson que seu chá se queimou sozinho! Até parece. Alguém é responsável por isso e você vai descobrir quem. E se não conseguir, encontre um vira-lata mais inteligente que consiga. O que faremos? Uma oportunidade. Mas quem é você? Por quê? Não tem direito de roubar as pessoas indefesas. Com ou sem decreto do Parlamento Britânico. Parlamento Britânico? Eu trabalho para William Johnson. Johnson? Acabe com o sofrimento dele sem sujeira. Por favor. Parece que as pessoas gostam de você. E as coisas que perdeu? As pessoas me ouviram só porque eu falei alto bastante. O que vale mil vezes mais que o conteúdo da minha maleta. Os ingleses podem ficar com tudo. Você saiu bem hoje à noite. Quando você me ajudou, disse que pagaria uma cerveja. Em vez da bebida, ofereço minha lealdade, se é que vale alguma coisa. Sua ajuda é bem-vinda e eu agradeço. Agora, preciso encontrar Sam Adams.